Alô, garoto! Valeu, cara! Não, tá ótimo! Valeu, da hora, meu filho! Obrigado, viu? Como é que tá? Tô meio preso aqui. Obrigado, filho! Valeu! Como é que tá? Pode puxar aí! Ah, moleque! Valeu! Valeu demais! Beleza? Tranquilo? Obrigado! Ô, prefeito! Obrigado, viu? Valeu, obrigado pela força aí! Parabéns! Oh, obrigado! Valeu! Tem que ter coragem! Eu não vou nem a mais!